Ei, ei, alerta, temos companhia. Não! Não tem mais inimigos aqui perto! Aqui tá tranquilo também. Mas atenção. Vou mudar de local! Inimigos por aqui, com certeza. Muita atenção! Continue buscando. Vamos achá-los. Tá por aqui. Contato visual com o soldado inimigo. Alvo atingido. Esses corações. Não pode sobrar ninguém vivo! Pra cima! Podem vir com
Instruções! Sem contato visual, eles vão matar a gente! Quem avistar um deles, manda chumbo. Todo mundo abaixa a cabeça. Ok, ok. Vamos achar os caras. Senta o dedo. Valeu, eu tô vendo.
Eu... quem é? Thank you.
Acertei o inimigo! Mantenha o foco, gente! Segura! Sinto o dedo! Atingiu o... Daqui!
não quero me dar mal. Não, eu não tô fazendo nada errado. Que tá pegando? Mas que ca... Oi. Saberia dizer como chegar nesse local? Posso te contar sobre um lugar que eu conheço. Valeu aí, hein?
você quer? Fazendo o que por aqui? Mas o que? Você. Quem é você? Por que você está aqui? Você.
Não. Fazendo o que por aqui? Oi. Oh my God. Eu não vou te machucar. Sabe onde eu posso conseguir remédio? Tá tudo em falta agora. Bem que eu queria saber mais coisas. Valeu. Agradeço. Hein? Quem é você? Quero me dar mal. Por favor, vá embora.
Por favor. Não estou fazendo nada de errado. Não. Não. Tipo, o que tá pegando? O que você quer? Por que você tá aqui?